Rafael Forest aqui da Brasil Pieces. Faz um tempinho que eu não gravava um vídeo sobre lagos ornamentais, tá? Então a gente está dando um pouquinho de enfoque nesse ano de 2019, de volta para os nossos projetos de lagos e piscinas naturais, tá? Aqui vocês estão vendo um dos nossos projetos de Campinas, tá? Então, aqui a gente está em um dos nossos projetos de Guarulhos, tá? Um dos lagos Jumbo, tá? Esse aqui é um lago Jumbo, que a gente diz que é um lago de grande volume, com mega filtros. E eu vou falar um pouquinho hoje a respeito de algas e a respeito de reprodução das carpas, tá? Das carpas ornamentais. Um grande problema que todo mundo me pergunta durante o verão é o seguinte: pô, Rafael, aqui no meu lago ornamental a água está muito verde, a gente está tendo muita incidência de alga nas pedras, né? Igual vocês vão ver aí durante o vídeo, eu vou passando umas imagens do lago aqui do Guarulhos Office Tower, tá? Que é o lago que a gente fez a manutenção há 15 dias atrás, e vocês vão ver como que ele já está, né? Então, o que que acontece, gente? Essas algas que vocês veem nas pedras, essas algas que a gente chama de algas filamentosas, elas não fazem mal para o peixe, tá? O peixe, inclusive, ele se alimenta dessas algas. Então não precisa se preocupar. Durante o verão é normal essas algas se reproduzirem muito rápido. Então o que que acontece? Elas se alimentam do excesso de matéria orgânica que está proveniente na água, e também elas se reproduzem através da fotossíntese, né? Se alimentam através da fotossíntese, então da incidência do sol. E como no verão a gente tem muita matéria orgânica no lago, porque as carpas comem mais, elas se reproduzem, então, como nesse lago nosso, elas se reproduziram, então soltaram ovos na água. E esses ovos, né, essas ovas que não eclodiram, elas acabam liberando matéria orgânica na água. E isso tudo serve como alimento para as plantas, né, para as algas filamentosas e para as cianobactérias, né, para as cianofícias. Então, isso acaba ocorrendo, acaba acarretando nesse boom de algas no seu lago. Então, acaba acarretando na água bem verde e nas algas filamentosas aí, incidindo nas pedras, incidindo na areia, igual vocês veem aí durante o vídeo, tá? Então não precisa se preocupar, isso é normal. Como que você vai fazer para combater isso? É limpeza de filtro, limpeza das pedras, né? Tem que, infelizmente, você tem que esfregar, tem que dar uma limpeza brusca aí no lago. Então aqui a gente vai fazer uma limpeza bem profunda. E o mais importante de tudo é sifonar a areia, sifonar essa matéria orgânica e essas algas que ficam sobre o fundo do lago, tá? Então tem que ter uma técnica especializada para você não levar toda a sua areia embora, mas isso aí vai resolver bastante a incidência de algas no seu lago, tá bom? Se você retirar as plantas, retirar as algas, você acaba diminuindo a população, diminui a taxa de reprodução, então o seu lago fica mais bonito e também ele fica mais saudável aí para os seus peixes, ok, gente? Se vocês tiverem alguma dúvida de como fazer essa sifonação, como fazer o combate das algas por algicida, tá? Que eu não recomendo, porque se você tem um sistema de filtragem bem dimensionado, se você tem uma manutenção de qualidade, não é necessário entrar com essa medicação, né, esse controle químico da água, tá bom? Se você tiver alguma dúvida, pode mandar pra gente aí, deixa no comentário, dá o seu like, segue a gente, que a gente vai estar postando vídeos aí a cada 15 dias, ou liga pra gente no 11-2021-5593 ou manda um e-mail no contato@brasilpieces.com.br. Obrigado, tá bom?